Sejam muito bem-vindas em mais um vídeo aqui do nosso canal Meninas. Vou estar hoje iniciando para vocês o vídeo de compras. Espero de coração que vocês gostem. Tô aqui no Tenda Atacado, já vou começar as minhas compras. Eu sempre gosto de começar pelo leite, então eu tava aqui nesse corredor, tô indo agora lá pro leite para começar, para colocar a caixa de leite, sabe, no pesado, colocar sempre lá no fundinho, começar por ela, porque depois, né, vai aquela montoeira de coisas. E eu vou levando vocês junto comigo pra gente poder compartilhar juntas, então, esse vídeo, né, de compras do mês, que eu sei que vocês gostam bastante. Vou mostrar em detalhes tudo, depois eu mostro pra vocês o valor que deu a minha compra e eu mostro tudo que eu comprei, tá bom? Tudo nesse vídeo só, tá? Então, espero de coração que vocês gostem. Se você chegou por esse conteúdo do vídeo, seja muito bem-vinda. Que o Senhor venha abençoar o lar de vocês, em nome de Jesus, e fica aqui com a gente, tá bom? Que a gente vai aqui compartilhar o nosso vídeo, então, de compras do mês. Então, bora lá. Vou pegar uma caixa aqui do leite Piracanjuba. Tá mais em conta hoje. Vou pegar uma caixa. Meninas, vou pegar aqui, olha, farinha de trigo. Rosa branca tá saindo R$5,39. A Dona Benta também tá saindo tá mais caro, ó. Tá R$5,65. E a farinha aqui, que é da própria marca do mercado, tá saindo R$4,09. Vou pegar três, porque esse mês eu quero fazer mais pães. Eu até marquei aqui, ó. Gente, eu preciso pegar aqui, ó, um amendoim. Eu vou pegar esse aqui, ó, da marca... Esse aqui, PQ, é o Runner, que ele é um pouquinho maior, tá saindo R$14,95. Vou pegar um. Nossa, gente, olha só. Não abaixa, né, o milho da pipoca, que eu preciso pegar a pipoca pra em casa. Tá saindo R$8,69. Eu vou pegar um dessa aqui da Premium, porque ela estoura bastante. Eu vou pegar uma da normal. Essa daqui, ó. Tá saindo... R$6,79. Estou vendo aqui, óleo, a da marca Leve, aqui é lisa, né? R$7,59, que é esse daqui. O Leve, deixa eu ver se tem o preço do Leve. Ah, tem aqui, ó, R$7,29. Mas eu vou levar esse Leve aqui, ó. Eu vou levar três garrafinhas do Leve, que eu vou fazer bolo. Então, eu vou levar três garrafinhas. 3 litros, né? E pronto. E agora, como é cedo, tá tranquilo, ó. Tomara que continue assim. Gente, ah, eu esqueci de mostrar aqui pra vocês que o... Eu paguei R$7,29, né? Esse Leve aqui, ó, vai sair R$7,29. E o Select, que não é óleo ruim, que é da própria marca do mercado, tá saindo R$7,49. Então, o Leve tá num bom preço. Aí, gente, deixa eu ver aqui, ó, feijão. Gente, tô num dilema com feijão lá em casa. Nossa, esse Pantera aqui, ó, eu nunca comprei na minha vida. E é a primeira vez que eu vejo que ele tem aqui, sabe? Ele tá saindo, ó, R$9,39. Nunca experimentei. Que caldo. O que caldo, ele tá desmanchando bastante, sabe, gente? Tá meio que... Ele quebra no meio e fica... Não fica os grãos inteiros. Esse Serra Azul aqui tá saindo R$8,25. Esse daqui eu não conheço. Feijão 5 estrelas. Tá saindo R$7,99. Esse daqui, qual que é esse? Feijão da marca do mercado, R$8,29. O Camil. Esse feijão aqui também é muito bom. Feijão carioca, esse daqui é muito bom. Nossa, gente, eu acho... não sei se eu levo o Camil. O Camil tá R$8,89. Faz muito tempo que eu não levo o Camil, gente. Eu nem sei como que é, mas... Os grãos dele aqui não tá muito bonito, tá vendo? Não tá muito bonito, não. Deixa eu ver se outro pacote tá um pouco melhor. Porque eu gosto do feijão bem clarinho, sabe? Essa aqui já tá melhor. É. Eu acho que eu vou levar um pacotinho, gente, do Camil.
Faz tanto tempo que eu não levo, sabe? Vou levar um pacotinho do Camilo. Arroz, meninas, eu tenho lá em casa, mas vamos dar uma olhadinha aqui no arroz, na marca Namorada, tá saindo R$20,90. O Select, que é da própria marca do mercado, tá saindo R$19,59. Aqui é da marca Visconde, tá saindo R$19,99. O Blueville tá saindo R$19,59. Deixa eu ver. Ah, arroz máximo. R$20,90. Deixa eu ver o Camil aqui, ó. Serra Azul. Serra Azul tá mais caro hoje, ó. R$21,50. Deixa eu ver aqui. O Camil tá saindo R$21,90. Nossa, gente, Camil aumentou. Nossa, Camil aumentou. O Empório, gente, diz que esse acho que colocaram a linha prêmio aqui, ó. Porque diz que esse arroz aqui, o Tio João, a Barusca eu já usei. R$26,00 o Albarusca. É, o Empório do São João, ele é muito bom, pessoal. Tá, falou bastante pra mim que ele é muito bom, mas olha o preço dele, ó. R$24,90. Mas diz que é um arroz muito bom. Tio João, misericórdia, R$27,00. Aumentou o arroz. Vamos aproveitar que tô aqui no açúcar. Eu preciso de pegar 2 kg de açúcar, sim. Esse daqui, Caravelas, tá saindo R$3,40. Eu vou pegar 2, meninas. E eu vou ver aqui o preço do açúcar cristal. Açúcar cristal tá saindo esse aqui, ó. Esse aqui eu achei que adoça mais do que esse. Eu já levei esse aqui já. E eu achei que esse aqui adoça mais, gente. Não sei se é impressão minha só, não. Mas eu achei que esse aqui é mais doce. Esse aqui tá saindo R$16,49. Vou levar um desse aqui, ó. Tá saindo, então, R$16,49. E o União tá saindo R$16,99. Gente, eu olhei aqui esse corredor, me deparei com esses eletro aqui, ó. Tem bastante coisa. Tem cafeteira, Dutti Gusto, R$549. Gente, que máquina linda. Essa garrafa, máquina aqui, ó. Máquina não, essa aqui, a cafeteira Mallory, é R$121. Olha esse liquidificador como tá bonito, gente. Tá R$136. Gente, até chapinha. Olha, tem negócio de barba aqui, ó. Tá R$44,17. Gente, eu não sabia. Até a escova. Tem a escova da Mundial Rosa, gente. Tá na promoção. R$178. Gente, tô chocada. Gente, eu não acredito. Olha só, eu comprei um ferro. Vou mostrar pra vocês no próximo vídeo. Ai, meu Deus do céu. O ferro daqui tá R$38. Para tudo, gente. É um ferro de R$38. Não acredito. Olha isso. Quanta coisa. Ai, tem semi-trituradora aqui. Não sei o preço dele, não. Ah, tá aqui, ó, R$118 esse mini processador aqui, ó. Que bonitinho. Churrasqueira elétrica, deixa eu ver aqui. Grill R$149, ai, meu Deus. Ai, gente, meu sonho. Nossa, queria tanto um air fry. Mallory. Senhora, 3 litros. Bonita, né? Nossa, gente, ela tá bem bonita. Tá R$500. Achei que tá carinho. Mas eu gostei que tem, olha. Gente, tem muita coisa, né? Amei. Gente, tô olhando aqui, eu preciso de saco de lixo. Esse aqui de 30 litros tá saindo R$5,95. Eu tinha esquecido de marcar na lista. Vou pegar um. Esse corredor aqui, ó. Ai, tá vazio hoje, gente. Eu amo vir no mercado e tá vazio. Por isso que eu gosto de vir de manhã. Ah, não gosto de vir de tarde não, gente. Muito cheio. Eu amo vir de manhã assim, tá mais tranquilo. Dá pra fazer as compras sossegadas, não tem aquela correria. Corredor, ó, tá tranquilinho, ó, tá vendo, ó? Ai, que delícia, gente, eu amo. Amo vir no mercado quando tá assim, ó, bem tranquilo. Por isso que eu gosto de vir cedo. Agora eu vou ver aqui papel. Deixa eu mostrar aqui pra vocês os preços. Papel, meninas, eu vou levar. Eu sempre pego o que tá mais em conta. É esse aqui, ó, Select. Ele tá saindo R$4,45. Vai ser ele mesmo. Vou levar um pacotinho. Sempre pego um só. Um pra mim dá pro mês. Só uso pra fritura, sabe? Pra poder descansar alguma batata, um franguinho, alguma coisa. Eu não faço muita coisa de fritura mais, então acaba querendo não economizando. Gente, eu sou gamada nesses potinhos. Meu Deus do céu, olha isso. Tô precisando de potinho pra colocar feijão. E tá R$2,99. E é bonitinho, da marca Jaguar. Olha só, vou colocar feijão. Tá precisando de uns assim maiorzinho. Até esses aqui tá compensando, ó, porque vem 4 por 13. E esse aqui também tá no tamanho ideal pra colocar feijão. Nossa, gente, tem... Ai, tem pote hermético, gente. Olha que legal. Então, tá pra fazer de marmita, né? Tá R$14,89. Gostei. Aí tem muita coisa aqui. Ah, tem até jarra, ó. Jarra.
panela. Ah, tem panela de pressão aqui, ó, na promoção, tá R$99 da Clock. É 4,5 litros, uma panela muito boa. Ai, gente, olha só o que tem aqui. Sério? Deixa eu ver. Fervedor, mister. Será que é esse pequenininho aqui que tá saindo 17, que é esse aqui, ó? Ai, queria uma cuscuzeira pra eu poder fazer cuscuz, gente. Nossa, tô doidinha. Eu ainda não comprei o flocão pra fazer cuscuz, porque eu ainda não comprei a panela. Porque eu não sei se eu compro uma assim, normal, ou se eu compro uma de antiaderente. Eu vi que de antiaderente que é assim, né? Tá tão caro, gente. Aí tava esperando um pouquinho. Bora lá, gente. Bora lá focar, que senão... Olha só, já peguei bastante coisa. Aí eu dei uma organizada aqui, porque senão vocês iam falar, Regina de Deus. Tá muito desorganizado o seu carrinho. Ai, gente, olha só. Esse aqui tá começando a subir o preço, viu? Olha isso. R$36,90. Ah, mas aqui é a maiorzinha, ó. R$36,90. Vou ver se lá no Atacadão ou no Açaí tá mais em conta. Aí eu vou comprar, porque eu quero uma dessa aqui, em nome de Jesus. Gente, eu gosto daqui porque sempre tem promoção de shampoo, sabe? Sempre eles colocam esses kits aqui com promoção. E tem bastante oferta aqui, ó, bastante coisa. Esse... essa máscara aqui da Inoar tá saindo R$38,00. E o kit aqui tá saindo R$30,57. Ó. Sempre tá na promoção essas ampolas aqui da Pantene, ó. R$14,47. Até o creme, a máscara da Pantene também tá na promoção, tá saindo R$38,00. E o kit de shampoo... Ah, não, não é o kit, não. É só o shampoo, tá saindo R$20,00, ó. R$20,50 o shampoo. Esse aqui é maravilhoso, gente. Esse anti-resíduo, muito bom. Pasta de dente, eu gosto de levar essa daqui. Deixa eu ver, essa daqui, vou levar uma azul e uma verdinha. Tá saindo R$8,79. Gente, agora estão tendo aqui, ó, esse sabonete líquido aqui da Monange, tá saindo R$9,19. Mas eu já vi por R$6,00. Eu vou dar uma olhada, assim, nas perfumarias tá mais em conta, porque senão eu levo. Porque esse aqui diz que é muito bom, esse sabonete aqui, ó. Tô procurando um sabonete pra lavar as mãos. Eu tenho já o potinho lá em casa. Vou dando uma olhada aqui, gente, porque tá difícil de achar, porque não tem embalagem pequena. Essas aqui, ó, estão sem preço. Não sei o preço dessas aqui. Lá perto da minha casa tem um que é dessa marca aqui, ó, Toque Suave. Ela é muito cheirosa, muito boa. Só que aqui só tem embalagem grande. E eu queria dessa marca, só que embalagem pequena, assim, ó, embalagem menor. Eu acho que eu vou comprar lá perto de casa mesmo, porque tá lá, tá num precinho bem bom, sabe, gente? Tá 8 e pouquinho. Acho que vai compensar comprar lá. Nossa, agora vamos pro sabonete, né? Sabonete é uma coisa que aumentou tanto, né? Deixa eu ver aqui. Sabonete Protex. Sabonete Lux. Nossa, sabonete tava, era 2 e pouco, agora tá... Misericórdia, até o sabonete da Niva, R$4,00. Gente, o que aconteceu com o sabonete? Cada vez que você vem no mercado, você vê que a gente tá mais caro. Daqui a pouco não dá pra tomar banho. Vou pegar Johnson. Johnson tá mais em conta. Ah, e o Francis também. Deixa eu pegar aqui. Ai, já que é bom. Gente, vida, tá muito caro. Ó. E vou pegar... esse aqui, ó, Francis. A gente vai pegar esse papel aqui, Max. Ele tá vindo 24 unidades por 32. Vou levar um desse aqui. Um desse grandão. Porque o personal, que é um que eu gosto, ele tá mais caro, tá 36, ó. 36 e esse outro aqui, ó, VIP folha tripla, né? E esse VIP aqui, folha dupla, tá saindo 36. Ó, os dois tá com o mesmo preço. Aí eu vou levar esse daqui, ó. O Max tá saindo 32, tá mais em conta. Deixa eu ver aqui, ó. Aí o Neve. O Neve, gente, tá saindo 45. Olha só, 45. Mas vou levar esse aqui. Peguei um pacote de fralda pro Felipe aqui, porque ele vai precisar pra hoje. Aí eu tô usando de dia da Galinha Pintadinha. Tô gostando, gente. Fazia assim, da Bela, ela não se adaptou muito, não. Mas o Felipe tá se adaptando. Usar com Galinha Pintadinha durante o dia. Aí à noite eu uso Pampers, porque não segura xixi Galinha Pintadinha. E tá R$37,00. E na farmácia onde eu compro, tá R$39,00. Então aqui tá querendo ou não, tá compensando. Eu peguei aqui um pacote pra ele.
Peguei um desodorante pro meu esposo que tá saindo R$15. É, R$15,49. Que eu peguei isso aqui da Rexona, 72 horas. Eu tô com a minha listinha aqui, ó. E riscando ela, então bora lá. Deixa no corredor que eu fico uma hora. Eu quero levar um koala. E aí o koala tá saindo R$9,45. E aqui, gente, Sanol não compensa levar. O Sanol tá saindo R$11,89. E o Sanol, ele começou agora a ficar famoso. E ele começou a ficar caro. Não onde eu moro lá perto, também tá caro, gente. Então não tá compensando. Então eu vou levar um koala. Ele tá saindo R$9,45. Vou levar esse aqui de lavanda. Vou pegar um aqui, ó. E agora eu vou aqui na saga de ficar vendo os produtos e vendo o que tá em promoção. Porque eu preciso pegar bastante coisinhas agora de produto de limpeza. Álcool, meninas, eu não sei o preço dessa aqui, ó, dessa marca. Vou levar essa daqui, ó. Tá saindo R$9,49. Como eu vou fazer muita misturinha, e é o 70%, então tá ótimo. Fazer bastante misturinha esse mês pra ajudar, pra compensar, né? E aí eu tô olhando aqui o pato. O pato tá saindo R$14,25. Esse daqui. Eu tenho esse aqui em casa, desse aqui, ó, pequeno. Que tá R$7,99. Mas eu queria o pato. Pessoal, também, vocês me indicaram, meninas? O vinho claro em gel, mas aqui, ah, tem. É assim a embalagem que vocês me indicaram? Ou é esse aqui? Agora eu tô indo na dúvida. Vocês me indicaram um assim, ó. Agora eu não sei se é esse. Esse aqui tá saindo R$15,59. A gente tá aumentando tanto, né? O produto de limpeza. Meu Deus do céu, como é que não limpa a casa? Meu Deus, socorro. Eu preciso de um... Ah, mas ele vem 750ml. Acho que eu vou levar um desse daqui, ó. Um pato, menina. Tá saindo R$14,25. Peguei um. Meninas, eu peguei aqui um Veja Power Fusion. Gente, que produto maravilhoso, viu? Nossa, tá saindo R$9,45. Só que eu não peguei esse aqui de coco, não. Eu vi que aqui atrás tem, ó. Eu peguei esse aqui, ó, de limão. Muito bom, gente, pra limpar a cozinha. Banheiro é excelente. E agora eu vou voltar aqui porque eu quero pegar IP. Essa água sanitária aqui pra poder lavar a roupa. Desencardir, sabe, pano de prato, qualquer coisa. Ela não mancha. Eu gosto muito, vou levar ela. Tá saindo R$7,35. Ela é mais cara, gente, mas ela é muito boa. Eu tô já há uns meses falando que eu quero levar ela e não levo. Mas hoje eu vou levar, gente. Hoje eu vou levar essa daqui. Meninas, olha só. Vou levar essa esponja. Tá saindo R$7,95. Era quatro e pouco, né? E vou levar um Bombril. Porque esse mês eu fiquei sem Bombril. E eu não quero mais correr o risco de ficar sem Bombril, gente. Eu fiquei sem Bombril esse mês, acredita? Esqueci de comprar. E acabou faltando. Então vou levar um. Pra não faltar. Agora eu tô olhando aqui amaciante. O Downy tá saindo R$29,30. Gente, aumentou tanto assim. Meu Deus do céu. O refil tá saindo R$29,50. Eu gosto desse aqui, gente. O intenso. Mas tem um roxinho também que eu gosto bastante. Eu acho que eu vou levar esse roxinho. Esse rosa eu nunca levei, gente. Mas é 6 litros. Não tem embalagem menor? Sabe que eu tô sentindo falta aqui? Que não tem Comfort. Vocês me indicaram o Comfort, né? Só tem Comfort, meninas. Pequeno, ó. Comfort grande não tem. Tem o IP. E o que tá na promoção é esse daqui, ó. Que tá saindo R$17. E Down. Comfort só tem aqueles ali, ó. Que é refil. Eu vou levar esse aqui mesmo, ó. Que eu mais gosto. E ele tá saindo R$29,50. É, esse aqui é o melhor. É que tem um cheirinho melhor. Mais perfumada, R$29,50. Meninas, tô olhando aqui o meu sabão. Tá da promoção, tá saindo R$16,29. Nossa, glória a Deus. Que tá com bom preço. E eu preciso levar duas caixas. Que é duas caixas que eu uso no mês. Ai, glória a Deus, gente. Ai, louvado seja Deus. Porque nós, dona de casa, a gente sofre pra poder administrar, viu? Com esse valor aqui tá ótimo, R$16,29. Eu tava olhando aqui as outras marcas, tava até pensando em levar esse daqui, mas esse aqui pra mim não rende tanto, sabe?
Eu me acostumei muito a usar esse Tix Sem Pé aqui. Eu gosto mais do azulzinho, acho que ele tem um cheiro mais forte, deixa a roupa mais cheirosa, sabe? Meninas, o Cif cremoso tá saindo R$12,55. Agora eu tô na dúvida se eu levo esse daqui ou se eu levo esse. Nova fórmula. Será que tem alguma coisa diferente? Ah, eu vou levar esse aqui que tem cheirinho de limão. Levar um desse daqui. Gente, eu peguei duas farinhas de... Farinha não, né? Aveia em flocos finos. Tá R$3,19. Achei que tá num bom preço. Só que eu não gostei foi do preço do mussulão. Tá R$10,25. E a farinha láctea não tem de lata. E aqui, ó, a de lata tem 380 gramas, se eu não me engano. E aí, esse sachê, 210 gramas, tá saindo R$8,45. Aí pra me dar a quantidade da lata que eu compro, eu tenho que comprar dois. Sai R$16 e a lata é R$12. Então compensa mais comprar a lata, né? Vou comprar em outro lugar. O mussulão também. Mas a aveia compensou. A aveia tá saindo R$3,19. Mas também é da York, né? Porque da Quaker tá saindo R$4,75. Também peguei biscoito. Eu peguei esse daqui, ó, que o Felipe e a Isabela gostam. Tá saindo R$3,05. Peguei esse aqui, ó, de morango, que o Felipe gosta, R$3,55. Meninas, tô fazendo aqui as compras, mas tem alguns corredores que eu não tô conseguindo falar com vocês, porque o som tá tão alto, eu não tô conseguindo falar com vocês, eu tendo que parar. E eu tô pegando aqui as coisas, mas agora eu vou voltar, porque tem dois corredores que eles estavam reabastecendo, e eu preciso voltar agora em dois corredores pra, né, comprar as coisas, porque senão daqui a pouco eu caio pra essa parte aqui dos gelados, né, que é aqui a parte de geladeira, aí eu não acabo esquecendo, né, ainda bem que eu trouxe a lista, porque se eu não tivesse trazido a lista eu ia esquecer tudo. Pegar esse daqui, meninas, que é o clube social que as crianças gostam. Vou pegar um. E eu quero café, mas o problema é que o pessoal tá reabastecendo, o corredor tá fechado. Mas vamos ver se dá pra ver pelo menos o preço. Ah, tem que aguardar eles. Tá fechado o corredor. Coador de café, preciso de um. Esse daqui tá saindo R$3,69. Vou levar um. Tá mais em conta o Melita do que esse Select aqui, que é da marca do mercado, gente. Nossa. Vou pegar um. Eu tava esquecendo de anotar. Deixa eu ver aqui. Biscoito Marilã. Em casa tem, dá pra segurar. Ai, gente, preciso ir lá pegar meus itens. Vou voltar no outro corredor. Sei se é esse. O outro também tá interditado. Vamos ver se já liberou. Meninas, tá vendo aqui o preço de creme de leite? O creme de leite tá sendo uma tortura, né? Pra gente poder achar um preço bom. Tá aqui o Italac, R$3,25. Esse aqui é creme de leite? É. Creme de leite da marca Líder tá saindo R$3,15. Tá no bom preço, então. O Nestlé, R$4,29. Aqui é mistura láctea, não é creme de leite. Então vai ter que ser esse aqui, gente. Ó, vou levar esse. Tá mais em conta. Coisa de 10 centavos. Ai, nem sei se eu levo esse, sabe, gente? Deixa eu ver se eu levei, achei ele aguado. Gente, por 10 centavos eu vou levar esse aqui mesmo. Porque às vezes acaba querendo não 10 centavos, não compensando eu estragar a receita. Vou levar 3 desse daqui, ó. Ai, tem tantos doces. O pessoal fala tão bem desse esticadinho aqui. Ai, meu Deus do céu. R$3,09. A caixinha vem 30. Se tiver 33 e 48, vem 12. 12 barrinhas. Ai, gente. Muito bom, né? Eu peguei leite condensado aqui. Deixa eu mostrar pra vocês. Tá na promoção. Leite condensado da marca Italac. Tá saindo R$5,95. Esse aqui que é o semi-desnatado. A mistura láctea em casa eu tenho. Esse aqui também é maravilhoso pra fazer receita. Tá R$3,69. Tá num bom preço. Será que tá pra vencer rápido? Não, vai demorar pra vencer, ó. 25/10. Super indico isso aqui, gente, pra fazer cobertura, sabe? Maravilhoso. Meninas, vou pegar aqui agora a parte de geladeira. Então vou pegar aqui Bob Esponja. Esse daqui que as crianças amam. Acho que todas as crianças amam. Vou pegar um de morango natural e tem de uva. Fiquei feliz que tem de uva, gente. Ai, minhas crias lá de casa, inclusive o de 17 anos. Gente, eles amam. Acho que o seu tá aqui, ó. Eu peguei uma massa de pastel. Ai, deixa eu virar aqui pra esse corredor, que eu vou pra cá agora. Peguei um de cada.
Agora eu vou começar a pegar aqui os Danone. Nossa, acho que eles mudaram aqui as coisas na geladeira. É, tá diferente. Vou ver aqui, gente, ó. Começando por aqui, ó. Ah, leite fermentado. Eu acho que eu vou pegar só um e vou pegar mais um do Bob Esponja, porque eles gostam mais. Aí vou pegar um Chamito. Tá R$5,19. Vou pegar um, porque a Bela gosta. Vou pegar um desse daqui. E eu vou pegar... Já tô aqui do lado. Esse Danone aqui, ó. Nossa, gente, ele aumentou. Danone esse daqui, ó. Que tem banana. Tem que ser mais... Tem que ser mais morango... Deixa eu ver. Ah, eu vou pegar esse aqui do Bob Esponja. Ele tá muito caro. Vou pegar esse aqui, gente, ó. Ele tá saindo R$5,85. Deixa eu ver se vai vencer logo. Vencer dia 3 de março. Não, dá até pro final do mês. Vou pegar dois desse daqui. Os dois, será que vai vencer em março? Deixa eu dar uma olhada. 3 de março, então tá ok. Dá pro mês certinho. Agora a gente quer olhar aqui. Pão de queijo não. Deixa eu ver. Esse do ducho. Deixa eu ver aqui, pão de queijo. Pão de queijo, forno de mês 29. Não, lá no... Tem outro mercado, tá mais em conta. Pão de queijo, massa leve. R$20. Meninas, acabei as compras. Faltou algumas coisas que aqui não tem. É, tem de outras marcas que eu também não tô acostumada. E parte de mistura, gente, eu já comprei já essa semana. Eu ia até complementar algumas coisas aqui, mas assim, tá muito mais caro. Então assim, eu vou no final de semana em outro mercado, eu complemento. Mas agora eu vou pro caixa, só vou pegar a caixa dos ovos pra poder tá indo pro caixa. E aí, quando chegar em casa, eu vou compartilhando tudo com vocês, tá bom? Então partiu agora a caixa. Tô aqui orando, falando com Deus pra repreender, né, gente? Você tem que fazer isso. E pedir ao Senhor que venha abençoar as nossas compras, né? Então vamos lá, bora pro caixa pra gente ver quanto que deu essa compra. Aqui no caixa, meninas, então vou passar aqui as compras. Acabei de pegar a caixa de ovos. Ela aumentou bastante, mas diz que esses ovos são maiores, por isso que ele tá R$37. Então vou começar agora a passar aqui as nossas compras. I did a lot of bad things, and never did I give. Meninas, prontinho, compras feitas com sucesso, glória a Deus. Tá uma manhã linda, olha o sol que tá lá fora. Agora, acho que eu vou pegar aquele táxi ali, ó. Acho que ele deve estar disponível. Então é isso. Quando chegar em casa, eu vou compartilhar com vocês todos os preços, os preços não, os produtos. E vou falar pra vocês o valor final da minha compra aqui do mês, tá bom? Então quando chegar em casa, eu compartilho com vocês. Every time that my mind slips, I just see my past life. Having dreams in a dream, I wonder why I carried on with the things that made you lose your mind. There's no way I can undo what I've done. Can we be strangers again, start fresh like a morning? Meninas, acabei de chegar em casa. O esposo acabou de descarregar aqui as compras. Felipinho daqui que vai ajudar eu a arrumar aqui. Ele quer pegar e abrir as coisas pra ver o que que tem. Olha o seu pacotinho de fralda aí. Esse é, mãe. Olha o papel. Ai, senhor. Tá aqui, ó. Vou arrumar, vou organizar aqui tudo, menina, junto com o esposo. Opa, filho. Cai não, meu amor. É. E aí eu vou compartilhar aqui com vocês. Já até coloquei o ovo aqui em cima pro Felipe não pegar, né? Então tá aqui, ó. Cansou, marido? Não. Olha aí pras meninas, vida. Oi, pessoal, tudo bom? Marido colocou aqui. Veio e fez duas viagens aqui, gente, pra colocar aqui as coisas. Agora eu vou arrumar aqui e compartilhar aqui com vocês, né, amor? É isso aí, compartilhar tudinho. Give me a reason to get out of bed. I need a minute to think, or maybe two. 'Cause yesterday I lost control and
said some things I felt that you should know. I need a day to clear my mind and leave it all behind. It's gonna be okay, no matter come what may. Vou começar a mostrar pra vocês então as coisas que a gente pegou no mercado, começando por aqui pela margarina. Pegamos uma margarina com sal da marca Doriana. Aqui eu peguei vários iogurtes aqui, ó, desses aqui que as crianças gostam. Aí eu peguei de morango e esse aqui de vitamina pro meu esposo, que ele gosta desse aqui, ó, que é salada de frutas. Eu devolvi aquele chamito e aí eu peguei um desse aqui a mais, ó. Eu peguei tudo Bob Esponja, porque é o que eles gostam mais, então o outro é mais a Belinha que toma. Aí, eu preferi pegar esse daqui, que eu acho que vai ser melhor. Peguei dois desse daqui, ó, de moranguinho, do Bob Esponja, esse Danoninho aqui. E peguei essa cartelinha aqui, que a gente voltou a tomar, porque a gente tá comendo com granola. Então, põe um pouquinho de granola aqui, e aí come. Muito bom, né, vida? Comer com granola, né? Aqui, meninas, eu peguei essa caixa de hambúrguer pra fazer, né? No final de semana, sexta-feira, lanchinho. E é dessa marca aqui, Montana, que é a mesma marca de carnes que às vezes tem de pecinhas no mercado. E tava em conta, tava R$14. Nunca comprei dessa marca aqui, ó. Montana, Marfrig. Mas diz que é muito bom, então vamos experimentar. Dá oportunidade, ela tava em conta também. Aqui é requeijão dessa marca Tirolês. Eu gosto muito daquela marca Poços de Calda, acho que é isso, né, amor? Sim. Aquela outra que tem um gosto bem, bem gostoso, assim, de queijo. Só que não tinha, gente. Aí, pro meu esposo não ficar sem, porque, assim, ele fala, ah, não, amor, não precisa comprar, não. Mas ele gosta, gente. E aí, coitado, o bichinho trabalha até dizer chega. Dobra e dobra de horário. E aí, não poder comer um requeijão, né, eu fico com dó, gente. E por ele, não compraria. Mas eu, né, falei, não, a gente vai comprar sim. Né, amor? Por você, não compraria. Aí o atum, eu peguei esse daqui pra fazer patezinho pra ele colocar nos lanchinhos pra ele poder levar pro serviço. Peguei 1 quilo de sal, 3 creme de leite, porque eu tenho já 2 aqui em casa, então 5 vai ser mais que o suficiente pro mês, né? Fazer um estrogonofe, um bolinho, né? Então tá aqui, ó, 3 leite, creme de leite. Aí vindo pra cá, eu peguei esse amendoim dessa marca aqui. Eu não achei lá da marca Yok, nem tem. Eu queria muito experimentar de outra marca, sabe? Porque esse aqui, às vezes, ele vem meio... Não sei, eu fico olhando muito os grãos. Mas eu não sei, gente. Às vezes ele vem assim, meio murchinho. Não sei explicar. Mas eu vou tentar ver se em outros mercados tem desse daqui, que é muito bom. Aí eu peguei um feijão Camil. O feijão, eu só peguei um, porque eu tenho um em casa. Então, 2 pra gente pro mês tá ótimo. Arroz, vocês não estão vendo, porque eu tenho da cesta do meu esposo. Então, eu não precisei comprar arroz. Aí, açúcar, eu peguei esse aqui de 5 quilos da marca Caravelas. Esse pacote aqui de café, ele tava mais em conta. Tava R$17. E meu esposo ama café pilão. Então, eu peguei esse aqui, ó. É de 500 gramas. Tava R$17,49. Peguei 2 pacotes. E você sempre me pergunta, porque eu sei que tem regiões, eu até estranho, e vocês estranham por mim, né? Vocês estranham de eu estar pegando um pacote que custa 17, mas é um pacote de 500 gramas, e eu estranho vocês comprarem um pacote pequenininho de 250 gramas. Fala, nossa, gente, é um pacote mini, né? É ter que comprar mais, né? E aqui, ó, peguei 3 quilos de açúcar dessa marca aqui, Caravela, estava R$3,50. A farinha, como é o nome disso aqui, vida? Esqueci, aveia, né? Isso, aveia, eu peguei 2. Meu marido falou, por que você pegou 2? Aí eu expliquei pra ele que tava R$3,19. Aí tava num preço bom. Eu peguei 2 já pra aproveitar, porque ele tá comendo bastante. Aqui eu peguei 3 litros de óleo, mas é mais pra fazer bolo, né? Eu faço bolo, faço pão pra economizar, né? É nas idas da padaria, então eu faço bastante bolo, pão pra ajudar no café da manhã, café da tarde. Então por isso que eu uso, mas pra fritura a gente tá usando quase nada. Se Deus quiser, em nome de Jesus, quem sabe, né, amor? Vamos orar a Deus pra comprar uma airfly, né? Ai, a gente fala todo dia dessa airfly, né, amor? Eu mostrei pras meninas lá no mercado. Nosso sonho, né? Deus vai abençoar em nome de Jesus. É. Lá no mercado tem, amor. Eu mostrei pras meninas. Depois você vê o meu vídeo. Aí eu peguei 3 pacotes de farinha de trigo, né? Falei pra vocês que eu vou fazer pão. Então eu peguei esse aqui. Peguei da marca do mercado mesmo, gente. Porque tava mais em conta. Tava R$4,09. Então...
Peguei essa daqui, ó, de 1 quilo. Peguei gelatina, agora a gente acostumou comer gelatina, então eu peguei aqui vários sabores, ó, foi de morango, de uva. Eu peguei uma de abacaxi, porque a Belinha e eu gosta, e meu esposo e o Felipe gostam mais de morango de uva. Aí eu peguei aqui algumas gelatinas, peguei aqui essa Hellmann's pra fazer, né, os patezinhos, fazer lanchinho pro meu esposo levar pro serviço. Peguei 4 molhos da marca Fujini. Gente, esse molho tá muito bom, viu? Olha, eu surpreendi com ele pra vocês. Vocês não... Quando vocês colocam aqui pra mim nos comentários as marcas, fala, Regina, experimenta tal marca. Olha, mas não é pra falhar, não. Vocês são demais, porque vocês me indicaram, Regina, experimenta o Fujini, que agora ele tá muito bom, bem consistente, vem uns pedacinhos aqui de tomate e tá mesmo, gente. Eu surpreendi, vocês me indicaram e agora eu tô indicando pra todo mundo. O Fujini é um molho de tomate muito bom mesmo. Aí, pegamos coador de café, eu peguei da marca Melita, Toddy, eu peguei esse aqui, ó, tava R$17,49, eu peguei esse clube social aqui, esse mês tava, já paguei R$8,00, mas esse mês tava R$9,00, peguei 2 pacotes de bolacha da Marilã, tava R$5,49, peguei 2, que o Felipe gosta de comer com leite, e o Pedro e o Felipe gostam de comer com leite, Isabela já não gosta muito, Isabela gosta dessa bolacha aqui, ó, rancheiro. Essa bolacha e pão de mel. Isabela ama comer, com, sabe, molhando assim no café. Aí eu peguei um pacote. Aí eu peguei 4 miojos pra fazer, né? Nos dias que você tá corrida. Eu já expliquei pra vocês, ó. Eu já diminuí, gente, que eu sempre pegava 8. Agora eu peguei 4, porque eu e meu esposo, a gente gostava muito. Só que agora meu esposo não está comendo mais. É só eu. Mas eu já diminuí bastante. Gente, é muito bom. Ai, gente, quem não ama um miojinho, né? As crianças não gostam, eles só gostam do macarrão. Eles não gostam do tempero que vem. Eles só gostam do macarrão, sabe? Porque eu coloco bem picadinho, sabe? Aí eles gostam assim. Peguei leite condensado dessa marca aqui, ó. Italac. E eu peguei 2 e tava R$5,49. Fermento. Eu peguei 2 porque o meu acabou. E meu esposo foi fazer bolo de milho essa semana pra mim. Eu nem compartilhei aqui no canal, mas a gente foi pela graça. Porque tinha meia tampinha de fermento, né, amor? E aí você fez pela graça. Aí ele pegou, eu peguei 2. Porque, gente, faltou fermento também pra fazer bolo. Biscoitos, né? Aí nós pegamos esses daqui, ó. É wafer. A turma aqui em casa tá gostando mais de comer wafer. Então eu peguei esse aqui que eu gosto. É, e as crianças também. E o wafer de morango que é o que eles mais gostam também, gente. Peguei 2 de morango, 2 desse daqui, 3 desse daqui. E 2 biscoitinhos aqui de morango. Um Felipe acabou de pedir pro pai que queria, porque eu não comprei mês passado, e aí esse mês eu comprei. Aí ele quis, na hora que ele viu, ele já quis uma. Aí abrimos, e eu até comi uma, porque como eu fui pro mercado sem tomar café, aí eu quis comer uma. Peguei essas bolachas fit aqui pro meu esposo levar pro serviço, pra colocar, porque ali tá fazendo lancheira. Marido tá fazendo lancheira pra levar pro serviço. Aí ele leva um pouquinho de cada coisa, gente, porque dá uma fome, né? Ele trabalha à noite, então dá mais fome ainda. Então, aqui foi, né, a parte de mercearia, né, a parte do grosso, geladeira, né, a parte de mistura que vocês não estão vendo aqui, eu já compartilhei no vídeo passado. Então, dá uma olhadinha aqui no vídeo que eu separei as carnes, tudo bonitinho, tem lá, tudo que a gente comprou pra 15 dias. Aqui, meninas, eu peguei um pacote de fralda da Galinha Pintadinha. O Felipe tá usando essa aqui, ó, XG. Então, o marido colocou assim, ficou, vida, ó, ficou. Legal. Aí, peguei um pacote de papel higiênico da marca Max. Esse aqui vem 24, tava 32, então tava compensando. Porque você paga 21 e vem 24, então tava compensando bastante. Peguei a caixa de ovos. Os ovos é porque é o grande, né? Tipo grande, ele tava 37. Eu achei caro, mas assim, se eu levasse 2 bandejas, ia dar 28. Se eu levasse 2 bandejas com 20 unidades. Então, nem ia compensar, gente. Porque eu precisava levar 60 ovos. Meu esposo come ovos, né? Pra, de manhã, pra café, pra levar pro serviço também. Fazer lanchinho. Então, querendo ou não, esse aqui, né, amor? Usa bastante, né? Usa bastante. Aí, uma caixa de leite pras crianças. Peguei essa aqui do Piracanjuba. Agora, que produto de limpeza que nós temos? Ó! Oh? Jesus, toma de conta, vamos lá. Aí vindo pra cá, eu peguei um saco de lixo de 30 litros. Ai. Peguei uma água sanitária da marca IP. Um amaciante desse aqui, ó. Gente, isso aqui é muito cheiroso, vocês não têm ideia. Isso aqui pra mim não vai durar só um mês, vai durar 2. Porque isso aqui, ó, rende até 6 litros, é de 1,5 litro. Rende muito.
Aí eu peguei dois vinagres. Até meu esposo falou assim: vinagre no produto de limpeza? É, vinagre pra salada. Aí eu expliquei pra ele que não, que eu uso vinagre pra fazer misturinha, né? Aí eu peguei detergente, peguei 5 da Minuano desse aqui, ó. 3 amarelinho e 2 verde, que era o que tinha. Esse aqui, ó. 2 vinagres, uma esponja, dessa aqui de lavar louça, um papel toalha, que pra nós é suficiente pro mês. Eu pego mais em conta que tá lá no mercado, gente. Um pato, né, pra colocar no vaso, porque esse aqui dá um cheiro muito gostoso. Toda vez que eu coloco no banheiro, meu esposo fala, né, vida? Nossa, que cheiro gostoso, né? É um cheiro muito bom, gostoso esse daí, né? Aí eu peguei 2 caixas de sabão e tava R$16, vida. R$16,50, tava em promoção, tava bom, graças a Deus. Peguei 2 detergentes de coco pra fazer misturinha, pra poder limpar vidro, pra poder limpar o chão. É ótimo detergente de coco. E aí, eu peguei esse desodorante aqui que meu esposo falou, tem que ser o Rexona. Aí eu fiquei lá caçando, quase que eu não acho, vida. Sério, quase que eu não acho. Eu sei que é bem cheiroso. Aí eu fiquei lá espirrando pra ver qual era o melhor. Mas tinha 3 opções só. Depois você vê no vídeo. Aí... eu peguei um sif, eu peguei esse aqui, ó, de limão, né, fragancinha de limão. Eu mostrei o sabão é esse aqui, da Tix MP. Esse daqui, ó, esse Veja Power Fuse. Gente, que Veja maravilhoso! Meu Deus do céu, vocês me falaram, né, que é top, realmente. Gente, que produto maravilhoso, muito bom. Apaixonada por esse produto. Aí, álcool 70% pra fazer as misturinhas, que rende muito. Ah, mãe! Ah, não. Aí eu peguei 2 pastas de dente, sabonete, Everton de Deus, sabonete, eu até falei pras meninas no canal, daqui a pouco a gente não consegue tomar mais banho. R$3,99. Ultimamente aumentando muito. R$3,99. Esse aqui tava 2 e pouco, esse aqui tava R$2,99. Gente, o sabonete tá... Gente, como é que você faz pra tomar banho daqui a pouco? Você vai usar sabão isso aqui, porque tá muito caro, é mais caro que um detergente. É, mamãe, tá brincando. Ele quer empilhar, né? E Bombril, eu peguei. Amor, cadê a notinha? Vai mostrar pra vocês, meninas. Olha só. Notinha foi até que grande, né, amor? Foi, ó. Grande, hein? Aí, aqui, meninas. Ai, peraí, deixa eu desfocar aqui. Pra mostrar pra vocês. Amor, peraí. Coisa aqui pra minha vida, fazendo um favor. Será que vai dar certo? Aqui, ó. Gente, as compras do mês deu esse valor aqui. Amor, não tá focando direito. Ajuda aqui. Segura aqui pra mim poder colocar aqui pras meninas focar. Aqui, gente, ó. R$817,25. Né, amor? Glória a Deus. R$817,25. Porque faltou algumas coisinhas de eu estar comprando. Não comprei tudo que eu precisava comprar. Mas eu queria comprar nuggets. Não, eu queria comprar nuggets. Lá não tinha nuggets em conta. Batata palito lá não tinha em conta. Que mais, vida? Mucilon, farinha láctea lá não tinha. E o detergente de lavar as mãos lá também não tinha em conta. Lá tinha mucilon a R$10, eu pago 12 na lata. Então, aqui onde eu moro compensa mais. Farinha láctea lá tava R$8. Pacotinho de 210 gramas. Pra eu completar 380, teria que comprar 2 saquinhos, sairia 16. Aqui eu pago 12. Então, compensa mais eu comprar aqui perto de casa. E o sabão de lavar a mão também tava mais em conta aqui. Então, tem algumas coisas. E aí, a nuggets que a Bela me pediu, falou, mãe, faz tanto tempo que a gente não come nuggets. Aí, ela até viu num vídeo da Dani, da missão. Ela viu as meninas comendo nuggets, ela me pediu. Aí lá tava muito caro. Eu falei, não compensa. Aí eu vou em outro mercado. E a batata palito tava 27. Também não tava compensando. Aí a gente, meu marido vai lá no... Como é o nome daquele mercado, vida? O Shibata. Meu marido vai no Shibata comprar essas 2 coisas. E depois ele vai passar num negócio de produtos naturais pra comprar granola. Porque, gente, eu não comprar granola, né, amor? A gente gostou bastante. Nossa, foi muito bom mesmo. Só tomar com Danone, sucrilhos, né, comer com banana. Muito bom. E é isso, gente, essas foram as nossas compras do mês. Espero de coração que vocês tenham gostado. Que o Senhor venha abençoar o lar de vocês. Que o Senhor vai derramar chuvas de bênçãos sobre a vida de vocês, dando prosperidade. Que o Senhor venha abrir portas de emprego. Eu profetizo em nome de Jesus. E vamos, sabe fazer o quê, gente? Parar de ficar reclamando e vamos ser profeta nessa terra. O Senhor nos chamou pra ser profeta. Vamos profetizar. Muitas das vezes não foi assim a nossa realidade. E eu vou mostrar pra vocês algo que a gente tem que usar de estratégia. Amor, pega na minha bolsa, fazendo favor, a minha listinha. Vou mostrar pras meninas. Aqui, amor. Meninas, eu vou mostrar pra vocês uma coisa que eu faço pra vocês verem. Tá bem no bolsinho daqui de trás, vida.
Vou mostrar pra vocês, gente, o que que eu faço. Vou virar aqui a câmera. Eu faço uma lista e eu coloco do lado mais ou menos o valor que vai dar cada item. Isso eu faço há muito tempo. Porque pra gente não estourar o orçamento. Olha só, eu fui fazendo cada item, eu fui colocando de caneta vermelha o preço que eu fui pagando. E coisas que eu não peguei, aí aqui, tá vendo, ó? Tava mais caro, eu falei, não, tá mais caro, eu não vou pegar. E aí aqui eu fui anotando, ó, se era R$18 que eu marquei mais ou menos o preço, eu paguei R$15,69, eu até arredondei pra R$16. Sabe, eu fui anotando tudo, ó, o Todd eu marquei R$25, eu paguei R$17. E eu fui fazendo isso, gente, sabe por quê? Porque eu não podia estourar no orçamento. E aqui, ó, eu calculei tudo que ia dar mais ou menos R$825 e deu R$817, né, amor? Tem que ser estratégico, né, amor? Tem que ser estratégico. Né? Uma marcação que você tem a noção, mas o João vai ficar, né? O que dá, o que não dá, né? E quando eu mostrei pra você, você falou, amor, por que você tá fazendo isso? Eu falei, pra não estourar no orçamento, né? Não dá, né? É uma estratégia boa, né? É. E é isso, meninas. Assim, não é fácil, né? Meu marido é o único provedor daqui de casa. Ele é o único, a pessoa que trabalha e traz, né, o seu salário pra poder pagar as contas. Então, o que eu posso fazer pra economizar, pra ajudar, pra poder, né, administrar tudo isso aqui? Porque dura um mês, um pouco mais de um mês. Então, eu quero profetizar na vida de vocês. Na minha vida, assim, até pouco tempo atrás, essa não era a minha realidade. Mas eu não deixei de profetizar, eu não deixei de agradecer a Deus. E tudo que Deus mandava pra nós como provisão, através de pessoas, que a gente nem falava, gente. A gente nem falava que tava faltando as coisas aqui em casa. Mas o Senhor é tão misericordioso, eu não falava pras pessoas, eu só falava pra Deus. E às vezes eu não tinha nem, sabe, força mais pra falar pra Deus. Eu só chorava e orava. E o Senhor mandava, né, vida? Nossa, como o Senhor mandou. O Senhor mandou, sabe, gente, cesta básica pra nós, porque a gente passou períodos muito difíceis. E até hoje, não é fácil, não é fácil. Uma pessoa só trabalhando pra cuidar da casa inteira, pra cuidar das contas, pra cuidar de tudo, não é fácil. Então, o que eu posso fazer pra ajudar meu esposo? Ser, sabe, sábia, né, mulher sábia, mulher de Provérbios 31, ser sábia, ajudar meu esposo, eu tento fazer, gente, porque eu sei que a lida dele não é fácil. Eu sei que ele acordar, igual agora, gente, ele não dormiu, ele chegou do serviço, 8 horas da manhã, são 10 horas, 10h40 agora. Ele não dormiu ainda, ele tá cuidando do Felipe pra eu poder ir no mercado. Ele poderia estar dormindo, né? Mas não. E aí ele vai entrar mais cedo hoje no serviço, ele tá aqui. Então não é fácil. O que eu posso fazer pra deixar o fardo dele mais leve, sendo, né, estratégico aqui nas compras do mês, eu posso fazer e eu vou fazendo. E eu profetizo em nome de Jesus que o Senhor vai abrir portas de emprego pra vida de vocês, que vocês vão conseguir, vão ter pessoas que vão abençoar a vida de vocês através, né, de estar ajudando vocês com alguma provisão a qual vocês estejam precisando. Porque a gente tem que ser boca profética. Coloca a mão na tua dispensa, eu já fiz várias vezes isso. Coloca a mão na tua dispensa e ora e profetiza. Ora e profetiza que o Senhor vai abastecer a sua dispensa em nome de Jesus. E tudo que você receber, tudo que você conseguir comprar, mesmo que de quilo, glorifica e exalta o nome do Senhor. Porque foi Ele que deu essa provisão pra você. É Deus que deu o alimento pra nós. Amém? Obrigada pela tua presença. Obrigada a todos que ficaram aqui comigo até o final. Obrigada você que chegou por esse conteúdo de vídeo, né? Que eu sei que tem muitas pessoas que gostam e chegam através desse conteúdo. Seja muito bem-vindo. E é isso. Nós nos encontramos no próximo vídeo. No próximo vídeo eu vou organizar as compras e eu vou compartilhar com vocês. Então não perca o próximo vídeo. Então é isso. Um super beijo e até mais. Tchau!